será o quarto. Ah, você tá grávida? Eu saí do... larguei o colégio cedo, nem terminei a quarta série. É, namorei com pessoas da vida errada. Engravidei cedo. Pra mim não foi certo, eu não segui o conselho da minha mãe. Tive o que eu mereci. Tive o que eu mereci, mas hoje em dia meu filho tá com 8 anos. Meu outro filho tem 7 anos. Minha filha tem 3, mas todos os 3 podem falar de mim. Eu tive meu filho com 17 anos, 16 anos. Eu soube dar um futuro bom pro meu filho. Meu filho hoje tá aí crescido, mas eu falo pra ele. Primeiro a gente tem que estudar, trabalhar, fazer uma faculdade, porque eu não fiz nada disso. Então, o que eu não fiz, eu quero que meus filhos façam. Apesar que eu não sou ninguém, né, pra dar conselho. E tente não engravidar cedo, que isso acaba com a sua expectativa de ter um futuro melhor.